galera, ó, eu transferi essa semana ó, essa já tá aí aqui, tá já fez o pito aqui de entrada, né coloquei numa caixinha modelo ímpar, ninho, e tem uma um, um sobrinho também aí, olha aqui como que ela já tá ó aqui é o pólen, né nas laterais aqui, ó Elas fizeram esses dois aqui de pólen e aqui de mel, tá vendo que também é mel, olha a lateral aqui, ela já preenchendo de mel tá vendo o enxame ele vai ficar populoso daqui uns dias ele já tá bombando. O que, que você faz aí? Faz isso aqui, ó. Coloca ali, ó, é, aquela tampinha ali com vários palitinhos ali para as abelhas não se afogarem no, no alimento, né? No mel ali. Colocou o mel aí, ó, você vai estar tá ajudando essa abelha aí a é estabilizar aí na caixa, a vedar as frestas. ó. Elas vão vedar, elas vão fazer todo um trabalho dentro da caixa. E com esse mel aí, você ajuda elas, tá? A fazerem os potinhos, a fazerem cera, né? E aí acaba ficando legal o enxame. Faça isso, com o enxame, você vai estar tá ajudando o enxame da Jataí, tá vendo? Uma semana, a quantidade de campeiras que tem aqui, ó. O chame está bem populoso, já estão forrageando. Olha que bonita que tá. Então faz uma semana que eu transferi e essa daqui eu não levei mel nenhum porque não tinha alimento, somente só tinha a cera com os discos mesmo. Tá? Já essa daqui está no vídeo aí a transferência dessa já tá aí, está no vídeo anterior, tá? Que é do cliente meu, ele vai vir buscar hoje, tá? Vou mostrar para vocês aqui, ó, que ela abre, né? Para quem não viu a transferência, confere aí que ficou muito legal a transferência dessa, dessa já tá aí. Olha para você ver que abelha maravilhosa! Eu só levei dois, dois é, potinhos de mel aí. Olha para você ver que maravilha de abelha para produção de mel. Olha isso, gente! Olha isso! Olha a melgueira que, que elas fizeram na melgueira aí já tá. Eu levei ó, para vocês verem o que eu levei. ó até diferente aqui Esse daqui que eu levei, ó. ó Esses quatro aqui, eu levei na melgueirinha Tá? E aí Você vê a diferença aí, né? Do mel E levei essa pontinha aqui Tá mais escura, Aí podem ver o que, que ela preencheu aí, tá? Eu levei cera mista, né? Na parte de baixo Coloquei a cera dela mesmo Que tinha muita cera, coloquei a cera dela mesmo E eu ajudei elas aí No mel aqui, ó, olha isso Aí eu ponhei aqui, essa tampinha aí Olha isso com mel, tá? Sempre falo isso aqui, ó. Ah, mas não é sempre, viu, gente? Mas eu, posso, mas eu tenho que alimentar? Não, é só, na, é só agora na transferência recente, né? Pra tá ajudando o enxame a, a, a estabilizar na caixa, né? A vedar as frestas. Você ajuda o enxame, tá? É só nos no primeiro mês aí. Só no primeiro mês. Transferiu, começa a alimentar. No outro dia você alimenta. Aí vai em do em dois dias, tá? É uma tampinha de mel, ó, não gasta nada, tá? E você ajuda o enxame a bombar, a ficar bom, fica bem, bem forte rapidamente, tá? Depois não precisa mais, é só no começo que a, que a gente ajuda na alimentação. Depois não precisa mais, porque ela, ela se vira, já tá aí, se vira, sabe se virar muito bem na natureza. A abelha é maravilhosa para colher mel, para a gente estar tá tirando o mel, tá? Então. Faça isso aí que você vai estar tá ajudando suas abelhas jataizinhas, tá? Pergunta muito é, muito recorrente que eu vejo, gente. A turma perguntando das jataías, até jataí começa a brigar. Tá uma perto da outra, elas começam a brigar. Elas são territorialistas, né? As jataías são bravinhas mesmo. Ó, pra, pra vocês ver, aqui eu trouxe uma isca de jataí, ó. Tá bem bonita, tá? Aqui tem outra jataí do lado, ó. Mas ela não tá muito perto, tá vendo? O que, que acontece? Você sempre vira ela de de uma pra cá, uma pra lá, tá? Nunca uma de frente com a outra, assim, senão elas vai dar guerra mesmo. Porque elas são bravas, elas são ter territorialistas. Ó, aqui tem outra, já tá aí já, ó. Pra você ver, ó, que tem outra no galãozinho, tá super bonita também. Eu já ponhei ela virada pra cá. Eu já não ponhei ela virada saindo aqui na frente da outra. Aqui já tem outra. Olha para você ver, que já tem outra, já tá aí na caixa grande. Olha que caixa grande essa daqui Olha aí, vou abrir a caixa aqui para vocês verem Olha, ela propolizou aqui Deixa eu abrir melhor aqui, galera Ó, vou abrir ela aqui Olha para você ver como que tá essa daqui, ó Uma caixa de mandaçaia que eu coloquei essa abelha aqui Tá? Olha aí Olha a propolização que ela fez Ó, ali ó, a quantidade de, de potes de samurá, né? Pólen, né? Olha ali ela tá embaixo, ó. Tá cheia de mel. Essa abelha aqui, eu tirei mel dela. Faz 20 dias que eu tirei mel dela, sem brincadeira nenhuma. Faz 20 dias que eu tirei mel dessas abelhas aqui. Olha a quantidade de mel. Só que aquela parte de baixo eu não retirei. Ela tava a volta inteira aqui, ó, de mel. Eu retirei a volta inteira aqui da parte de cima. Lá embaixo eu não mexi. Que ficou o ninho dela, ó. Então, olha aí para você ver que, a, que a abelha é maravilhosa. Mas já tá aí. Numa caixa 15 por 15, de mandar saia, um pouquinho grande, mas as jataí vai bem. Qualquer caixa, elas vai bem. As abelhinhas elas são São pra cima mesmo, tá? Olha ali aqui, ó. Depois, pra retirar o mel aqui, ó. corta, né, corta aqui, ó. E não né, espreme na, na, na peneirinha de mel. E é o melzinho de jataí Que você pode ter aí na sua casa, no seu quintal aí. Essa linda jataizinha aí. Ela vai bem em todo o nosso território brasileiro aí. Ela vai super bem Deixa eu fechar ela aqui eu vou, pegar, vou mostrar outra para vocês Tá, ó Aqui tem outra, aqui tem outra recente, ó Transferi junto com aquelas, ó Ó, vou baixar ela. Eu baixei ela aqui, galera, ó Pito de entrada dela, pra você ver Tá ali, ó ó Ali a outra tá aqui, ó, de frente com ela ó. Tá Não tô tendo problema nenhum, tá O que que eu vou fazer aqui? Uma dica maravilhosa para você fazer eu sempre faço e nunca dá problema. Eu sempre vejo as pessoas transferindo as jataí aí, quando fica muito perto, dá uma guerra do caramba. Uma gruda na outra e morre a abelha pra caramba tá porque você vai abrir a garrafa aqui e vai formar todas aquelas campeiras aqui querendo entrar na caixa até você transferir você vai levar 5, 10 minutos para fazer a transferência para voltar a caixa ali e aí essa daqui já vai perceber que tem abelha de outra de outra genética diferente aqui né de cheiro diferente de rainha elas vão soltar as campeiras dela aqui para formar uma briga vai formar uma guerra do caramba vai grudar uma abelha no da outra e vai morrer a abelha para caramba o que que você faz ah vou transferir essa abelha aqui hoje tá? Uma dica para você, hein? Pega essa. Vou, trans... Vou transferir essa abelha aqui hoje. O que que você faz? Fecha essa, gente. Fecha essa daqui, ó. Você deixa ela fechada o dia inteiro, não tem problema nenhum, tá? A abelha tem alimento. Não tem problema nenhum ela ficar um dia fechado Pra você não ter, ter briga. Aí você transfere tranquilamente e as abelhas vai... vai entrar, vai fazer... É... Só reconhecimento da caixa vai entrar tranquilamente aí. Essa abelha aqui não vai soltar é, as campeiras para estarem brigando. Tanto essa também, fecha essa também. Fecha essas duas mais próximas aqui, ó. Entendeu? Esse procedimento você vai fazer e você vai evitar uma guerra, um conflito das abelhas aí, das jataícas, as jataí, tá uma perto da outra aí é meio complicado. Até até tem como aí é, você tá criando um lado a lado, né? Fazer já tá inaro, mas tem todo um, um preparo, um estudo para ser feito, para você tá fazendo esse procedimento, tá? Faça isso aí. Só fecha, fecha as, as duas caixas perto e transfere essa. No outro dia você abre. Você abre as três daí. Essa daqui vai sair tranquilamente, essa daqui vai sair tranquilamente, tá? Essa tranquilamente. Se começar a brigar, borrifa uma água aí. tá? Você borrifa uma água, você, você faz uma. imita uma chuva aí, uma borrifação de água, já acaba com o problema já tá, olha aqui, vamos voltar aqui, ó, essa daqui, ó, ó, eu tô alimentando ela, ó, ela tá fazendo na parte de baixo, lá coloquei cera aqui, ó, tá, bem recente, ó, eu vou alimentar ela aqui, vou ajudar ela, ela precisa de uma ajuda boa, essa daqui, ó, porque ela tá lá, ela tá mais para baixo, é, é recente a transferência porém essa daqui já não fez nada de mel na parte de cima mas como a caixa é um pouco mais alta aqui ela fez mais para baixo tá e eu vou fazer o que vou pôr o mel para ela aqui coloquei o um melzinho para ela aqui ó cheio com, com bastante palito ali para não perder as abelhas aí para não morrer não as abelhas caiu no mel morre afogada aí não sai mais o mel é grosso tá pode tá fazendo xarope pode estar tá colocando xarope também. Uma água com açúcar, né? Um pouquinho de água, a mesma medida. Mas aí você fica de olho para não azedar. Ela tem que consumir em dois dias. Se ela não consumir, o açúcar com xarope azeda. O mel já não estraga, tá? Por isso que eu coloco o mel. Ó, ó, acabei de colocar, ó. Elas já perceberam e já estão subindo para pegar. para pegar o mel. Aqui. Essa daqui já é uma abelhinha mais, mais velha na caixa, tá? Olha isso aqui. Eu já não alimento mais, tá? Eu já não alimento mais ela. Ó, essa melgueirinha aqui eu ranquei faz 20 dias também. Eu ranquei a melgueirinha inteira aqui de mel que eu colhi. Essa melgueira inteira de mel. Ó, 20 dias ela já fez esse procedimento de mel aí. Olha que, que bacana aí, ó. Fechou os mel, já tá com a tocha, tá? Vou abrir a parte de baixo pra vocês verem. Vou abrir essa parte de baixo aqui, minha galera, ó. Aqui, ó. Olha. Ó. Olha os discos dela, tá? Deixa eu colocar aqui. Pra mim mostrar pra vocês aqui, ó. ó que é os, os, os discos dela, ó. Os filhotes, né? As cria. Ó. Vou abrir bem de leve aqui. Olha isso, gente. Olha aí. Elas estão embaixo, ó. As quantidades de, de filhotes aí. Tá vendo? E ali é os ovos dela, ó. Então, a parte de baixo aqui eu nunca mexo, tá? Eu nunca mexo nessa parte de baixo, eu nunca tiro o mel aqui, ó. Isso daqui é reserva delas, tá? Nunca vou mexer. Que tem samurá na parte de baixo ali. Pólen que elas usam como alimento larval, né? Para alimentação das, da, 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 das abelhinhas. E elas colocam o alimento larval ali para A rainha bota o ovo, que é o alimento da, da larvinha. Vai eclodir o ovo e vai formar uma larvinha. Ela vai crescendo, crescendo, e formar uma abelha, pupa e vai sair. Formando a abelha, tá? Esse é o procedimento Então na parte de baixo aqui a gente nunca vai mexer, tá? Você sempre deixa Aí aqui, essa melgueirinha a gente Quando encher ela, tá? A gente retira o mel dela, tá? Vou colocar ela aqui, ó, ó. E olha pra você ver Que ela fez o mel ali, fez um mel bacana Porém uma abelha mais já velha de caixa, tá? Aqui ó, uma outra caixinha, galera, ó Que é a melgueirinha dela, né? Ó é uma abelha já mais velha, já colhi o mel dela também na parte de cima. Olha a parte de baixo, como é que tá. Com mel aí nas laterais também, tá? Os, os discos aí no meio, sempre no meio, né? Bem propolizado, ó, tá vendo? E é isso aí. Sempre aí. A gente fazendo uma revisãozinha para ver como é que tá. Já tá aí não precisa muito de ficar em cima, uma belinha que você pode ter aí no seu quintal, aí no seu jardim e esquecer ela aí, tá? Como eu falei, no primeiro momento aí transferiu, ajuda ela, põe a tampinha, ajuda ela ali. É só no primeiro mês, depois ela se vira. Já tá aí se vira muito bem, tá? É época de tirar mel aí também. É nunca tirar no inverno também, né? Inverno é ruim de flores para elas de alimento. Tá? Você judia dela, nunca tira. Agora é primavera, verão, agora que é a hora. Eu tirei faz 20 dias, ó, dessa abelha aqui o mel, de todas as minhas. De uma quantidade legal de mel, tá? Então é um melhor mel medicinal, um dos melhores mel que tem, ainda já tá aí, tá? legal, tem muita gente nova no nosso canal, né, que tá chegando aí, aprendendo agora sobre as abelhinhas sem ferrão. ou outra aqui, ó, para você ver, ó, na isca Tá perto daquela ali. Porém, todas viradas para cá, ó. Tá? Olha aqui, tem outra também. Outra na isca aí. E aquela ali que tá na mesa que eu acabei de mostrar. Tá aí a quantidade de campeira aí que tá forrageando. Tá bom, galera? Então é isso aí. Vídeozinho das jataí. Como você pode estar tá fazendo para ajudar a sua jataí? Porque você pode ter sua jataí aí na sua casa também. Beleza? Um abraço. Ficam todos com Deus. E até o próximo vídeo. Valeu!